Ontem à noite tivemos uma noite de muito agito, muito agitada aqui na cidade de Nanuque, o início da noite, fim da tarde, início de noite, com várias informações desencontradas, atravessadas através da internet, dos grupos de redes sociais, mas temos aqui informações diretas da polícia, onde homem reage a mandado de prisão, efetuando disparos contra a polícia e acaba morto em operação policial na noite desta quinta-feira, dia 12 de maio, em Nanuque. Muitos vídeos e imagens foram espalhados nas redes sociais sobre uma operação policial realizada na cidade de Nanuque. Informações davam conta de um homem em conflito com a lei que havia sido morto após troca de tiros com a polícia. O Conexão 94 entrou em contato com o Tenente Coronel Júnior da 24ª Companhia Independente de Polícia Militar, que nos forneceu informações concretas sobre esta operação. Abre aspas. Graças a Deus não teve nenhum PM ferido, nem tampouco morto. Foi um cidadão em conflito com a lei, que tinha um mandado de prisão e, quando foi abordado, reagiu, efetuando disparos contra a polícia e os policiais. Para repelir a injusta agressão, atirou, acertando ele. O rapaz foi socorrido ainda com vida, mas acabou falecendo. Foi uma operação que estamos realizando em Nanuque, também na região, com suporte da Polícia Militar da Bahia. Fecha aspas. O Tenente Coronel disse ainda que na primeira oportunidade vai marcar uma coletiva e que o fato está acontecendo e as diligências estão em andamento juntamente com os procedimentos de polícia e judiciário. Porém, para esclarecer esse fato para os ouvintes do Conexão 94, o Tenente Coronel Júnior nos forneceu um áudio falando sobre o que realmente aconteceu em Nanuque. Vamos acompanhar. Durante o cumprimento de um mandado de prisão em desfavor de um morador aqui do município de Nanuque, o mesmo tentou evadir e, na fuga, atirou contra os policiais militares, os quais, para repelir a injusta agressão, também efetuaram disparos, que culminou em acertar o indivíduo, o qual foi socorrido para o hospital e lá acaba falecendo. Quanto aos policiais militares, nenhum restou ferido por conta dos disparos efetuados pelo autor em fuga, e os trabalhos de polícia judiciária militar estão acontecendo. Ao socorrerem o autor baleado, foi verificado que com ele havia um revólver, em princípio calibre .38, com alguns cartuchos deflagrados. A arma foi apreendida e vai ser inserida junto com o boletim de ocorrência, encaminhado a presença da autoridade de polícia judiciária competente.